Área Sobrenatural. Cara, vocês têm noção? Cara, eu tô exausto. Opa. Cara, vocês escutaram isso? Vocês escutaram isso? Opa, olha isso, dá uma olhada nisso, cara. Mano, dá uma olhada nisso, cara. Olha isso. Olha isso, pessoal. Dá uma olhada nisso aqui. Olha isso. Opa. Olha isso, cara, dá uma olhada nisso, pessoal. Dá uma olhada nisso, ó. Cara, do jeito que estão as coisas aqui, pessoal, acabei vindo aqui pra baixo, tá? Um sentimento muito forte que algo pode me atingir aqui. Opa! Thank you.
Opa, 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 opa. Ai, minha nossa, olha isso, pessoal. Dá uma olhada nisso, cara. E olha isso. Olha isso, pessoal. Aqui o fio aqui, pessoal, porque tá me atrapalhando demais aqui. Opa, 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 opa. Olha, cara, fez aqui, pessoal, um barulho bem aqui, ó. Cara, você é louco aqui, pessoal, barulho bem aqui, cara, você é louco. Está doendo demais, cara. Já faz um bom tempo que eu tô gravando aqui, pessoal. Eu tô exausto. Opa! Cara, vocês escutaram isso? Vocês escutaram isso, pessoal? Você é louco! Ai! Cara, é demais, cara! Dói o estômago, o corpo todo dolorido, pessoal! Vocês têm noção? Cara, qualquer agulha que cai aqui, cara, vocês não têm noção, meu. Pessoal, qualquer barulhinho que faz, qualquer agulha que cai aqui, cara, não é fácil. Tem algo aqui pertinho. Tem alguma coisa, pessoal, isso me arrepia de uma forma que vocês não têm noção. Tem algo bem perto andando aqui na cozinha. Cara, isso me arrepia, pessoal, até minhas canelas tá enrugada aqui agora.
Cara, tá me enrugando de uma forma, pessoal, que vocês não têm noção. Cara, escuta. Olha isso. Cara, até minha barba enruga, pessoal. Até a minha barba enruga. Eu olho pra ali, ó, parece que tem algo me olhando. Opa. Até a sombra da cadeira ali, ó. Pessoal, não é fácil. O sentimento aqui dentro é muito forte. Cara, eu tô sentindo agulhadas aqui no estômago. Não é fácil. Opa! Cara, vocês escutaram isso? Vocês escutaram isso, pessoal? Opa! Cara, e esse barulho, pessoal? Ai, minha nossa! Cara, e olha isso, mano, dá uma olhada nisso, pessoal, olha isso. Cara do céu, cê é louco. Ai, minha nossa, cara, meu estômago tá embrulhando, pessoal. Ai, meu estômago tá embrulhando, pessoal. Cara, tá me dando uma tontura muito grande aqui agora. Oh. Oh. Oh.
Cara do céu, você é louco, cara. O corpo fica totalmente energizado, pessoal. Uma dor de cabeça forte, dando uma agulhada. Opa! Olha isso, cara, fazendo barulho ali, pessoal. Escuta isso dando estraladinha. Ai, meu estômago, cara. Ele me energia, deixa uma energia no meu corpo, de cima até a sola do pé. É impressionante. Isso, cara.
pensa ser louco.